Porque, ah, outra coisa que eu não falei, meu brother do céu, vai ter live stream dia sim e dia não no meu segundo canal. Tá aí primeiro link da descrição do vídeo pra vocês entrarem lá no meu segundo canal, galera. E vai ter live stream, mano! Vou estar jogando vários joguinhos lá de celular e Minecraft também lá no meu segundo canal. E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui com o FaceK, galera, pra o seguinte. Existe uma cópia nova do Minecraft chamado Mastercraft na Play Store, galera. Sim, existe um jogo chamado Mastercraft, como vocês estão vendo aqui, na Play Store, que simula. Ai! Olha! Tá bom! Meu Deus do céu! Mas, galera, seguinte, eu tô com o Facecam porque é o seguinte: eu tô trazendo esses jogos que é cópia de Minecraft ou jogos de celular lá no meu segundo canal, que é o Estuque Jogando. Vai ser os primeiros links aqui da descrição do vídeo. Lá eu trago vídeo somente com Facecam, galera. E aqui nesse canal eu não trago Facecam. Então, se você quer conhecer o meu segundo canal, tá aí na descrição do vídeo. Me ajuda a chegar a 100 mil inscritos lá. Tem jogos diferentes. Toda semana eu tento trazer pra vocês jogos parecidos com Minecraft lá naquele canal. Então, esse vídeo aqui a gente vai mostrar uma cópia, mas. Esse vídeo é para apresentar o meu segundo canal, tá? Outra coisa, se inscreve aqui no canal, que são dois vídeos de curiosidades todos os dias de Minecraft. Eu tenho o meu segundo canal lá, tenho o meu Twitter e o meu Instagram que tá aqui na descrição do vídeo, ok? Bom, vamos lá para o vídeo. Ah, antes de chegar no vídeo, galera, comenta aí qual é o melhor time do Brasil, galera. É sério, comenta. Eu quero ver vocês comentando tanto, mas tanto, velho. Qual é o melhor time do Brasil? Porque eu não tenho time, eu quero escolher um. Então comenta aqui nos comentários qual é o melhor time do Brasil, ok? Vamos lá. Isso daqui é literalmente uma cópia do Minecraft, tá? É uma cópia. Consegue colocar aqui, ó. Stocks. Não concluído. Volume do jogo. Dificuldade. Visão e tal. O joginho. Sensibilidade. Dividir controles e tudo mais. Tem. Cara, é literalmente o próprio jogo do Jojo. Enfim, vamos ver aqui, ó. Vamos clicar em jogar. Eu já tenho uns mundos que eu criei lá no meu segundo canal, né? E eu vou mostrar aqui todas as coisas. Ó, a gente pode colocar aqui criativo e gera o mundo. O que acontece, galera? O cara literalmente pegou o Minecraft de versões antigas do jogo, colocou uma textura por cima e disponibilizou de graça, galera. Não creio que eu nasci numa ilha. Eu nasci numa ilha. Então, o que que ele fez? Ele pegou uma textura. Maluco, ele pegou uma. Ele fez isso. Ele colocou uma textura no Jojo antigo, né? Como vocês podem ver aqui, ó. É tudo texturizado. Olha esse micélio aqui, que horrível. Olha isso aqui. Meu! Ai, velho! Que susto! Pra que colocar uma propaganda tão alta assim, velho, no jogo, cara? Pelo amor de Deus! Ó, enfim. A gente tem os bloquinhos e tudo mais. Ah, outra coisa. Vocês estão vendo que tem propaganda, né? Normalmente no Minecraft Pocket Edition não tem propaganda. É que esse maluco pegou o Minecraft antigo, colocou pra de graça lá, só que ele tá ganhando rios de dinheiro com as propagandas. Tá? Mas se você não quer ver propaganda, o que que tu faz? Tu coloca no modo avião teu celular, que não vem mais nenhuma propaganda. E tu pode jogar. Tu não pode trocar a textura também. Tá? Não pode trocar. Mas. É um Minecraft idêntico, saca? É idêntico. O que eu vou fazer? Eu não consigo sair. Eu não consigo. Nossa, consegui sair do jogo? Nossa, eu consegui fechar o meu jogo inteiro. Parabéns, Stux. Pronto, mas enfim. Ah! Para de vir propaganda, velho. Cara, é muita propaganda. O maluco deve estar ganhando tanta grana com esse Jojo. Enfim, vamos criar aqui um mundinho. Sobrevivência, galera. Ó, tem um modo avançado aqui, onde que a gente pode escolher o antigo ou o plano, né? Mas são só essas opções aqui. São só essas. E parece que tá de jogar online. Tá? Parece que dá de jogar online. Não sei se tá. Não testei. Mas enfim, olha só. Esse daqui é o jogo. Literalmente é o jogo onde que vocês podem jogar. Tá? Ó, uma vila lá. Uma vila. O que que é isso aqui? Não, olha. Eu tô desacreditando, velho. Eu tô desacreditado, velho. Olha o que que o cara fez. Olha o que que o cara fez. Ele colocou uma textura, tá? Uma textura. E fez isso daqui no porco. Fez. Ele colocou. Ele fez, galera. Ele pegou um porco. Colocou um capacete na textura do porco, velho. Por que ele fez isso? Porque ele é um louco, né? Não sei. Mas o jogo funciona, tá? Você que não tem Minecraft original, tá aí uma chance pra tu jogar, sabe? É pirata? Ah, pirata, mas. É meio complicado jogar um Jojo pirata.
E o barulho desse jogo aqui tá muito alto. Deixa eu... Aí, eu não consigo apertar. Não consigo apertar, velho. Vai nas opções, cara. Pronto, consegui. Volume do jogo. Vou diminuir um pouquinho. Pronto, era isso que eu queria fazer. Ó, quer ver que vai vir uma propaganda? Não? Ah, que bom. Bom, a gente consegue craftar tudo certinho. A gente consegue literalmente fazer tudo, tá, galera? Tudo, tudo do Minecraft a gente consegue fazer. Só que, como eu falei, é uma textura onde que tu não vai conseguir mudar nada, guys. Mas nada mesmo. Tu não vai conseguir fazer quase nada de mudar a textura. Apenas jogar seu Minecraft de boa. Só que tem aquele problema, né? Vai ter propaganda no vídeo um monte. Mas um monte mesmo. Mas, como eu falei, é só você colocar no modo avião que vai funcionar. Lembrando, galera, primeiros links, os primeiros links aí na descrição do vídeo vai ser o meu segundo canal. Vai ser o meu segundo canal, velho. Onde que eu gravo meus jogos justiça celular, tá, galera? Se inscreve lá, porque... Ah, outra coisa que eu não falei, meu brother do céu. Vai ter live stream dia sim e dia não no meu segundo canal. Tá aí primeiro link da descrição do vídeo pra vocês entrarem lá no meu segundo canal, galera. E vai ter live stream, mano. Vou estar jogando vários joguinhos lá de celular e Minecraft também lá no meu segundo canal. Apenas no meu segundo canal. Aqui não vai ter live não, tá? Enfim, vamos fazer aqui, ó. Uma picareta, uma espada, um machadinho. E tá pronto o sorvetinho. Ó, é literalmente idêntico ao Minecraft, tá? Ao Minecraft Pocket Edition, né? Ele funciona literalmente igual, cara. O cara chegou e pegou uma... Ele roubou, saca? Ele roubou o Minecraft. Ele pegou, comprou o Minecraft e falou assim... Vou colocar pra vender. Né? E ele... Vender não. Vou colocar de graça no... Na Play Store, mas ganhar dinheiro em cima deles. Deixa eu ver, eu consigo... Parabéns, isso. Parabéns. Não, aí... Fez o que é certo. Eu consigo... Consigo trocar alguma coisa com ele? Eu não consigo. Como é que... Como é que eu troco as coisas com eles? Não dá? Ah, será que eu... Não. Oxi. E aí, galera? Isso é uma versão tão antiga do Jojo que a gente não consegue trocar com os villagers ainda. Poxa vida, hein, mano. Aí é mancada, hein. Em vez de pegar uma versãozinha um pouquinho mais atualizada, né, galera? Mas não, o cara decidiu pegar a atualização mais pombo do Minecraft. Eu não tô acreditando nesse maluco, velho. Não tô crendo nesse brother, mano. Mas enfim, né, vamos ver aqui o que que... Ah, mas tem um coelhinho, velho, já nesse... Qual é a versão desse jogo aqui? Pior que não mostra, né, a versão desse jogo. E o bom é que provavelmente vai rodar bem lisinho no seu celular. Ou no seu PC também, se tu usar no PC assim como eu, né? Porque... Ei, crianças! Não, sai! Jogo? Sai! Eu não, não, ninguém tá jogando. Ninguém tá jogando nada. Sai com essas propagandas, velho. Que coisa chata, mano. O cara fica com essas propagandas aqui emborrada no meu vídeo, velho. Ai, ai, ai. Nossa, mano do céu, velho. É da hora, tá, galera? Como eu falei lá no meu segundo canal, é da hora. O cara simplesmente pegou o Minecraft, comprou e depois disponibilizou na Play Store. Eu não sei se vai ter pra iOS, tá? Pra iPhone, né? Que eu esqueci, é porque eu não tenho iPhone, não sou Playboy, tá? Enfim, galera, não sei se vai ter pra iPhone, mas pra Android eu sei que tem. Vai lá na Play Store. Vai logo, uma coisa que eu falo pra vocês, vai logo, tenta ir lá baixar, porque vai sumir, tá? Vai sumir da Play Store, ok? Deixa eu ver, na verdade, se não já sumiu, né, velho? Ó, a gente vem aqui, ó, Play Store, e a gente escreve aqui, ó, Mastercraft, e vai tá aqui. Mano, tá como anúncio, velho. Vocês estão vendo? Olha isso. E tem mais de 50 milhões de downloads, se eu não me engano. Cara, tem mais de 50 milhões de downloads esse jogo aqui. É que não tá aparecendo aqui. Mas ele tem 50 milhões de downloads esse jogo. Então, galera, tá disponível. Corre lá na Play Store. Você que nunca jogou o Minecraft Pocket Edition na vida, você vai ter a chance de jogar finalmente, né, cara? É pirata? É, né, mas... Fazer o quê, né? As pessoas só fazem essas paradas aí. Mas as únicas coisas que vocês não vão poder fazer é atualizar o jogo
E também mudar a textura, né? A skin vocês conseguem mudar, tá? A skin eu sei que vocês conseguem mudar e tudo mais, mas os outros, o resto, as coisas principais, né? Que é as novas atualizações do jogo, você infelizmente não vai ter. Esse daí é a única coisa ruim, né? A única coisa ruim não, né? A única coisa ruim é que é uma pirataria isso aqui, né? Mas tudo bem. Bom, deixa eu colocar minhas carninhas aqui, ó. Será que eu consigo esquentar? Ai! Meu Deus do céu, velho! Pra que fazer isso? Cara, toda vez que vem uma propaganda eu me assusto, cara. Que chato isso, velho. Ô, mano, não faz essas paradas, mano. Me assusta de verdade, velho. Eu consigo colocar... Ah, eu consigo colocar umas coisinhas aqui, ó. Colocar essa minha pequena... Mas enfim, acho que eu vou deixando o vídeo por aqui, galera. Porque o intuito era mostrar essas paradas pra vocês. Ó, tem um F5 e tudo mais. Dá de ver a tua skin. Mas enfim, eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça, valeu o vídeo. Vai lá no meu segundo canal, claro. Se inscreve lá pra gente chegar a 100 mil inscritos. Muito obrigado por assistir agora. Tchau!